Oi, todo mundo, tudo bem? Bom, hoje eu vou mostrar uma unha que eu fiz pra vocês de como eu faço. É uma francesinha, uma florzinha branca. Não reparem muito na minha francesinha, porque eu fiz à mão livre e eu não sou muito craque nisso, né? E a florzinha é essa aqui, ó. Uma coisinha bem simplesinha, bem delicadinha. Eu fiz na filha única, ó. Tá bom? E todas as outras assim, normal. Nessa aqui, nessa mão, eu já pintei, eu passei base, esta base da Risqué, que é uma base fortalecedora. Passei uma mão de Samba Juliana. Uma mãozinha só, porque para não ficar só com a base, eu passei uma mão Samba Juliana. Aí ficou assim, ó. Bem clarinha. Pra francesinha, eu vou usar turmalina da Risqué. Esse rosa aqui, ó. Estamos aí no mês do outubro rosa, né? Campanha contra o câncer de mama. E eu vou fazer essa francesinha rosa. Ok? A florzinha eu vou usar o branco cremoso da Impala. Olha, bem branco mesmo. Para finalizar, outro brilho que seca em 30 segundos da Risqué, que eu amo, amo. Isso aqui é muito bom. A minha unha está, ó, com brilho. Olha como é que ela fica brilhosa, ó. Bem brilhosa. Isso aqui protege muito a unha. O esmalte dura a semana toda. Pra fazer a rosinha, a florzinha, eu vou usar o pinta bolinha. Esse pinta bolinha aqui, ó. Ele tem quatro pontas. E cada ponta tem um número. Número 1, 2, 3 e 4. Eu fiz a rosinha número 2. Foi essa ponta aqui, ó. Essa ponta eu fiz a rosinha. E o pinguinho, esse pinguinho aqui. Ó. Os três pinguinhos ali em cima da rosinha. Foca, bichinha. Eu fiz com a ponta número 1, que é essa aqui, ó, mais fininha. A rosinha 2 e o pinguinho 1. Tá? Esse pinta-bolinha aqui você compra em papelaria, lá naquela parte que vende tinta. Eu comprei numa papelaria aqui perto de casa, numa papelaria que lá ensina artesanato, pintura e madeira, essas coisas, lá tem. Outro dia eu fui lá e tem lá ainda. Pinta Bolinha é o nome.
Então vamos lá. Vamos começar. Meia destreinada. Porque eu tenho um papelzinho adesivo próprio para fazer francesinha. Ó, gente. Vai. Aqui no cantinho. Opa, uma foi. Limpa o cantinho. Limpa o outro cantinho. Eu amo francesinha, mas não sei fazer. Aí eu fico tentando assim. Na hora dá certo. Vem. Cantinho que não foi. Tem um tempão que eu não faço tutorial de unha, que ela quebrou, ela começa a crescer, ela quebra, aí ela uma aqui deu uma subiu aqui um pouquinho, viu? Não tem problema não. Aí ela quebra, começa a quebrar. Aí eu fico triste, tão chateada quando ela quebra. Aí não dá pra fazer tutorial, né? Agora cresceu um pouquinho. Aí vim fazer esse tutorial. Não sei porquê. Eu uso base fortalecedora. Mas a danadinha começa a crescer. Sai. Ela começa a descamar, sabe? Sai as folhas da unha. Acho que é assim que se fala. Aí tem que cortar, não tem jeito. Eu corto ela bem curta pra ela nascer forte de novo. Aí ela vai pegar um certo tamanho e vai acontecer de novo. Eu vou e corto. De novo. Apesar que eu gosto da unha curtíssima, adoro. Aí você acompanha assim o crescimento da unha. Onde tá a parte mais branca da unha, você vai e faz a francesinha. Ficou com bico. Desculpa, tirei dali. Fiz a francesinha em todas. Agora eu vou fazer a florzinha branca na filha única. Pego a tampa aqui do potinho de algodão. Aí aqui eu vou pingar o esmalte branco. Assim, ó. Pega e pinga aqui, ó. Aí você vem. Eu pego o pinto da bolinha e vou fazer a florzinha. Vou dar um zoomzinho aqui. Dois. Ó. Molha a pontinha no esmalte. Ó, faço uma bolinha, pego outra bolinha,
Ficou pequena. Aí vai em cima. Outra bolinha na ponta aqui. Ó, ficou assim. Aí eu venho com a ponta do palito, no meio de cada bolinha, puxa pra dentro. No meio de cada bolinha. Pega, puxa. Pega a outra bolinha, pega dentro dela e puxa pra dentro. A outra e a outra, formando uma pétalazinha, ó. Olha como é que ficou. Aí com a pita bolinha número 1, eu vou fazer as três bolinhas aqui, ó. Será que vocês estão vendo? Ó, faço uma, duas, três bolinhas. Ó. Uma diferente da outra. Essa ficou pra cima, tá vendo? Essa ficou pra cima. É a que eu fiz. Ficou lá em cima. Marreto, não diagonal. Vou fazer mais uma bolinha aqui embaixo. Aí fazer aqui outro de outro. Aí, como que eu fiz a francesinha? Eu vou fazer o miolinho. Aí eu boto lá na tampa. Um pouquinho. Ó. Aí o miolinho eu vou pegar a ponta número 4. Faz a bolinha bem no meio. Ó. Faz o miolinho. Ó. Ficou assim. Tá bom? Agora eu vou passar o extra brilho. Vou limpar os cantinhos e já volto. Até daqui a pouco. Bom, pessoal, o resultado final foi esse. Já passei o brilho. Ó. Passei o brilho. Ficou assim. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Uma unha bem facinha. Fazer em casa mesmo. Sem precisar ir ao salão. Tá? E foi essa. Francesinha rosa com a florzinha branca. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!